Olá! Nós podemos reconstruir a branquitude? Eu diz, em outro lugar que a ideia da branquitude foi uma construção, algo criada no século XVII, uh, depois de uma rebelião fracassada em que escravos negros e brancos uh, mar marginalizados uniram. A classe dominante, composta de latifundiarios, latifundiarios brancos e élites, construiu a ideia da branquitude para segregar a sociedade e manter a ordem estabelecida. Eles despediram seus empregados brancos para que esses não tivessem a oportunidade de misturarse com conhecer e compadecer-se dos escravos uh, negros. Então, eles orquestraram uma massiva campanha de propaganda para convencer as pessoas brancas que os negros eram inerente violentos e perigosos. Por fim, eles deram aos pobres brancos uh, novos trabalhos como overseer. capatas. Uh, Zerife es cazador de esclavos para motivarlos a mantener esa nueva orden social. Antes de esto, la visión de raza en uh, las colonias uh, que se tornarían los uh, Estados Unidos se parecía como esa encontrada aún en Europa de hoy. Uh, Ellos no eran Eles eram inglês, escocés, francês, e holandês, etc. De forma perversa, a construção da branquitude era quase um passo à frente, excepto pelo efeito de ela ter criado a segregação racial e brutalidade ao serviço de um sistema de classe terrivelmente injusto que perseguiu. Uma agenda imperial genocida. Nos Estados Unidos de hoje, o neoliberalismo reivindica a mantra uh, do individualismo. Não simplesmente a individualidade, onde cada um de nós é uma pessoa com nossa própria identidade, é o que é evidentemente verdadeiro, mas. O individualismo, em que a identidade individual é todo o que existe. Mas isto é falso. A história e a biologia nos ensinam que o padrão da vida é a evolução da cooperação. cooperação. Aconteceu, aconteceu que moléculas descobriram Descobriram um sistema de cooperação que conduziu a vida. O um mato fracassado de predação conduziu várias células a combinar-se e começar a cooperar como a vida eucariótica. Então, várias células descobriram a cooperação novamente para formar colônias conduzindo, finalmente, ao desenvolvimento da vida multicelular. Organismos individuais descobriram a cooperação mais uma vez, como cardumes, rabanhos e tribos. Os seres humanos são indivíduos, sim, mas isto não é tudo. Somos também parte de grupos e comunidades muito diferentes. Qualquer um deles pode ser mais ou menos importante, mas que no seu conjunto são essenciais para o bem-estar emocional. Nem só de pau, nem um homem e é uma ilha, etc. Nós somos igualmente seres narrativos. Nós amamos contos. Na história, na ciência, na arte e na literatura, nós nos rodeamos de narrativas para o bem ou para o mal. É uma das ferramentas mais efetivas no ensino e na retórica é construir uma narrativa convincente que agarre a atenção e embute profundamente o mensagem. Desta maneira, a identidade da opressão é fácil construir. Ela dá simultaneamente um grupo com que identificarse e é um enredo convincente, nobre e trágico. Não importa qual lado de um conflito é observado, você vai acabar descobrindo que ambos lados ah, prova provavelmente. Construyó tal narrativa. Los blancos de antes de la guerra civil en los Estados Unidos se imaginaban los salvadores asediados en nobles, labutando todas sus suas vidas en em su amada patria, cercados por introduce estereotipos falsas aquí. Sí. vamos ignorar que eles estavam torturando, mutilando, assassinando, e estuprando pessoas. Eles eram as vítimas de verdade. Nos Estados Unidos de hoje, os brancos têm dificuldade em manter a ilusão deles mesmos como a classe verdadeiramente oprimida. Não é impossível. Fala com qualquer conservador e você encontrará que ele está convicto de que os negros, as mulheres e os homossexuais têm ido longe demais. E agora, os conservadores estão sofrendo debaixo da jogo da correção política tornada loucura. Embora não é impossível, é difícil. Porque os grupos oprimidos têm vozes e estão muito bem usando los é bom para eles. Mas o resultado é que pode ser difícil para pessoas que não são embutidas na narrativa tradicional da branquitude podem encontrar uma identidade de grupo satisfatório eu penso que nós vemos evidências disto nos anos recentes com a ascensão de GamerGate, um movimento de jovens, jovens brancos estranhamente furiosos e furiosamente estranhos que amam jogar jogos de vídeo e que eram furiosos que as minoridades estavam invadindo seu espaço. isto se transformou sem surpresa no chamado -right, o que é simplesmente o fascismo. Ainda assim, foi fácil para que os fascistas reuniram estes jovens brancos porque eles forneceram um relato convincente. No interesse de não permitir ao fascismo nem mesmo o mais pequeno território, eu me pergunto, é possível reconstruir a branquitude? Alguns brancos têm outras identidades a mão. Os filhos dos imigrantes mais recentes podem facilmente tomar conta dessa ascendência e reclamar sua italianidade, irlandesidade ou mexicanidade. judeus não têm mais que a mais pequena aceitação na branquitude. É popular nos Estados Unidos falar dos valores judaico-cristãos, como se isto prova que o orador, orador não é antissemita. Não funciona. Ah, os judíos ah, têm também uma tradição certa de conservar as muitas variedades de identidade judia. Por outro lado, eu sou contra-exemplo. Os vários ramos de minha ascendência chegaram aos Estados Unidos no século XVI. Uh, eu posso seguir a pista de um ramo da minha árvore genealógica até a Inglaterra. Uh, Nos perdemos há muito tempo, ao menos em meu caso, uh, qualquer da identidade inglesa, francesa, irlandesa ou escocesa, tudo que resta é ser estadunidense ou solista. E uma é quase tão má quanto a outra. Os Estados Unidos são um Imperio genocida, mas ao menos eles fingem neguem a escravidão. Afinal eu não sei se reconstruir a branquitude é possível eu estou bastante certo de que isto seria uma má ideia quando uma comunidade chega com um rótulo como essa me parece que sempre conduz a mais problemas do que poderia esperar resolver essa identidade rapidamente se torna mais importante que as pessoas dentro dela. É definitivamente mais importante do que as pessoas no exterior. Por isso é que pessoas defendem pedófilos, votam por estupradores, constroem muralhas, entram em guerra e cometem genocídio. A única comunidade de que eu estaria disposto a reclamar é uma sem nome. Simplesmente amigos e família que a amam um do outro e que não querem excluir ninguém. Isso com certeza não resolveria todos os problemas, mas talvez poderia ajudar. Eu simplesmente não penso que seja possível eliminar nossas comunidades com nomes tóxicas ou não. Eu gostaria de ser equivocado no entanto eu gostaria de pensar que há um futuro sem esse tipo de sectarismo exclusivo, mas talvez eu esteja equivocado talvez as pessoas simplesmente necessitam desses tipos de rótulos e não podem existir sem eles. Talvez a única forma de não ter a branquitude tóxica dos neonazis é salvar o que podemos do lixo que é a história estadunidense. Uma parte do problema é que tanto da cultura predominante simplesmente presume um homem branco e heterossexual gênero como o de Falk. Assim, as pessoas brancas não são realmente acostumadas a pensar em suas identidades e dever pensar em si mesmos como além da normal. É claro, dominar e oprimir outras identidades era uma parte dessa normalidade. E, realmente, o que é essa normalidade? E la corrente principal. E Cherry's e McDonald's. Budweiser e football. football americano. E gasto e banal. Isto è oppresso prezzo tipo di imperialismo cultural. Io penso che la única maniera di ricostruire la blanquiturgie è lasciarla morire. De lasciarla os Estados Unidos tornar-se em uma nação multicultural, uma nação onde a maioria é uma minoria, ou, o que é melhor, uma nação sem minorias, no sentido das ciências sociais, de grupos marginalizados ou oprimidos. Então, a branquitude pode ser redescoberta, como outra subcultura dentro de un um ensopara, ensoparo de subculturas. Un um delta de un um rio sem corrente principal.